galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com a Pig, uma das minhas killers favoritas desse jogo. Eu amo muito jogar com ela, eu tô amando mais ainda esses tempos aí. Tô gostando de verdade. Ela é uma killer stealth que mata os outros do coração. Também tem uma dinâmica muito legal que é a das traps, que eu boto a trap no sobrevivente. Aí quando liga um gerador, a trap ativa, e se o cara não tirar a trap a tempo, ele morre. Então ele tem que achar a caixa certa. Então ela tem várias dinâmicas aí que são bem legais, são bem diferenciais pro game. Quando ela viu, eu achei muito foda, de verdade. Enfim, eu tô aqui com essa build, que é a buildzinha padrão que eu uso com ela, tá bom? Essa buildzinha que funciona super bem. Eu tenho usado ela sempre, tenho dado super certo 99% das vezes, de verdade. E essa build consiste no barbecue em chili. Toda vez que engancho um survivor, eu vejo quem tá a pelo menos 40 metros de mim por 4 segundos e ganho 25% de stack a cada survivor diferente que engancho, num total de 100%. Então eu consigo o dobro de loot point e uma vantagem muito boa na gameplay. Aqui eu vou com Save the Best for Last, que a cada hit que eu dou, eu consigo acumular uma stack. E no total de 8 stacks, então eu consigo recarregar a arma super rápido se eu conseguir juntar muito stack, tá ligado? Só que se eu bater na obsessão, eu perco 12, então eu tenho que evitar a obsessão pra poder não perder as stacks. Mas ela tem um poderzinho dela que é o dash, então se eu bater na obsessão com o dash, eu não perco a stack. Então, mano, esse break é mais do que nunca muito bom pra ela e funciona super bem. Aqui eu vou com Enduring, pra diminuir os stuns de pallet em 50%. E aqui eu vou com Spirit Fury, que quando eu quebro duas pallets, a próxima quando eu sou stunado, ela quebra instantaneamente e eu volto rápido porque comba com o Enduring. Então são dois, um combozinho muito forte pra ela, porque ela toma muito looping. E com esses perks aqui, meu amigo, é muito bom, velho. Aqui eu vou com Videotape, pra poder funcionar muito bem com o Save the Best, porque eu carrego mais rápido o meu dash, entendeu? Então quando eu for bater na obsessão, eu já carrego bem rápido, já bato nela, então não tem como ela fugir do meu dash de jeito nenhum, velho. E aqui eu vou com Combat Straps, pra poder agachar e levantar mais rápido, pra poder tentar dar uns catch nessa partida, que vai ser bem legal. Dar uns catch com ela é muito bom, de verdade, velho. Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá que é no The Game, mano. É um bom mapa pra dar um sketch com ela, velho. Vamos ver se a gente vai conseguir nessa boate aqui, meu irmão. Tem que achar alguém logo no início, mano, que vai ser muito bom. O negócio é que ela fica agachada, ela anda um pouquinho mais lento, tá ligado? E é meio bosta, mas, né. Ó, geralmente tem gente dentro aqui. Mano, teve nem tempo, cheguei aqui muito rápido. Mas poderia ter gente ali. Geralmente quando eu nasço nesse mapa, eu vou pra aquele gerador ali, velho. Que eu sempre nasço perto daquela merda, mas ok, não tinha ninguém. Depois a gente volta ali, com certeza vai ter gente. Eu sou uma pig, né? Agachadinha, ninguém vai me ver nunca na vida, velho. Beleza, vai. Bora ver ninguém aqui também. Caralho. Ninguém aqui também. Vamos subir então, os caras nasceram em cima, porque não é possível. Os caras na moralzinha nasceram em cima. Nasceram em cima. Ah, estão aqui, ó. Quase acabando, inclusive. Puta, não vai dar tempo não, velho. Eles vão acabar. Vou levantar antes. Vou levantar antes, aí. Ali abriu até, ó. Beleza. Vamos expulsar ele, beleza. É. Nem precisou expulsar, o cara já vazou mesmo, quem nem saber, velho. Vamos na Claudetinha, então. Ela não é obsessão, graças a Deus. Geralmente eu dou azar de achar obsessão nessa bosta, né, velho. Nossa, jogamos muito agora. Jogamos muito. Já vamos botar a trapzinha janela aqui, vai. Quero nem saber. Fiquei bolado agora, fiquei triste, velho. Já conseguimos dois stacks já, hein? Que delícia, mano. Bora botar ela aqui. Vamos tentar ver se a gente vê alguém no barbecue. Até naquele gerador lá do banheiro que a gente agacha e vai lá, mano. Vamos ver. Tá, outra tá ali. Será que é obsessão? O outro tá lá no gerador. Deixa a outra abrir a caixa, que ela não tá nem fazendo nada. A partir do momento que ela tá abrindo a caixa. E vamos naquele gerador lá que tem duas pessoas. Que inclusive já deve estar até acabando o gerador. Vamos chegar o mais perto possível agora sem agachar. Aí, é o do banheiro. E é o do banheiro. Sabia que ia ter gente, velho. Sempre vem pra cá, impressionante. Ok. Achei que ia conseguir dar o catch nela. Não, achei que ia ter alguém ali, mas não tinha não. Correu pra cá pela lógica? Sim, correu. Pulou a janela, não quer nem saber, mano. Ok. Saiu tacando, velho. Tacou o palito sem fácil. Pior que esse palito já era bom, velho. Não sei porque ela fez isso, mas ok, né. O cara não tem dó. Eu teria dó de gastar esse palito na moral, velho. Não dá não, dá muita dó, mano. Calma no beitão também, beleza. Vamos botar a trap janela aqui também, velho. Não quero nem saber, mano. A gente não tá focado em matar os caras com a trap não, na verdade, nessa aqui. A gente só tá focado em dar certo o nosso save the best ali. E GG, mano. Ó, a outra tá ali tirando. Mas se a gente matar na trap, né, GG. É maravilhoso matar na trap. É uma sensação muito boa, tá maluco, velho. Ok. A mina ali, ó. Atacou.
Pera, ela correu reto só mesmo? Que ela fez, mano? Ah, ela tava correndo só mesmo, beleza. Pera. Ah, ela vai pra aquela página, né? Tomara que ela não saia atacando, né, velho? Não, não vai sair atacando não, nice. Só que eu tô com o Spirit Fear, ela vai tomar hit. Não agora, ela vai conseguir até chegar na pallet, eu acho. É, conseguiu, mas aí toma hit agora. Conseguimos outra pallet maravilhinda. Recarregamos bem rapidinho, ela se bugou toda no bagulho, mano. Ok, agora ativaram o gerador, ó. Então ligaram a trap das duas, ó. Ligaram a trap das duas, que delícia, mano. Bora lá. 6 stacks, hein. 6 stacks, mano. Vamos lá. Engancha ela aqui. Nossa. Vamos ver, tá. Não vimos ninguém no barbecue agora, ok. Vamos agachar aqui então e voltar pro gerador do banheiro, porque tinha gente lá, né? Ela tá aqui tirando a trap, ó. Será que ela me viu? É, ela me viu. Não era essa trap, não conseguiu tirar, querida. Tá apitando a trapzinha dela, vamos conseguir mais tempo agora. Ok, será que ela vai fazer? Ok, nice. Agora vamos quebrar essa parede. Essa parede é muito ruim, mano. Não tem como tu saber pra qual direção que ele vai, tá ligado? É mó bugada, mano. Eu nunca vou nessa parede não, na moral. Se eu fui 3 vezes na minha vida, foi muito, na moralzinha, velho. Tem uma parede que é melhor você não ir, velho. Ó, acabaram mais um gerador. Só que tem 2 com a trap, velho. Eu só tô achando as meninas que estão com a trap. Impressionante, né? Aqui, achei um cara. Achei alguém que não é que tá com a trap, nice. Beleza, tacou a parede que nem saber. Gastou outra parede importantíssima pra partida, mas ok, né? Cada um com seu cada qual, né, mano? Eu diria Einstein. Não, Einstein não disse isso, não. Mas talvez ele tenha dito. Dead hard. Beleza. Agora vamos sair botando as trap, mano. Porque, tipo, né? Faltam 2 geradores só. Não vamos dar mole. Einstein. What the fuck? Tá, vai. Tem gerador. Ué. Ah, destruiu esse gancho aqui então, né? Não matei ninguém. Só podem ter destruído meu ganchinho, mano. Que ridículo, velho. Antijogo isso. Acho que merecia um camp, não merecia? Acho que merecia uma camperada assim, velho. A mina tudo se matando pra poder tirar a trap. Quer dizer, tirando a trap pra não se matar, né? Ao contrário, eu falei ao contrário, mas ok, né, velho. A cara aqui quase acabando o gerador. Essa aqui é a obsessão. Eu tenho que bater nela com o dash, mano. Bom, se bem que o cara sumiu agora, né. Ah, ele correu pra cá, ó. Ele tá indo lá salvar, provavelmente. Yep, tá indo lá salvar. Pena que não tem uma descida aqui, mano. Vamos lá na Kate então, né. Tem uma descidinha aqui. Vamos lá tentar pegar ela. Ela não conseguiu tirar a trap, não. Ninguém conseguiu tirar a trap ainda. Que delícia, vamos ver pra onde que ela tá indo. Vai, ela tá indo pra outra trap lá, ok. Vamos levantar e vamos lá. Pra ela não conseguir tirar. Haha, meu Deus. Nem acredito, Kate. Nem acredito, Kate. Meu Deus. Agora não vamos nem enganchar ela, que eu nem tenho certeza se ela morre, mano. Eu nem tenho certeza se ela morre. Vamos deixar ela no chão pra ela morrer na trap. Será que vai dar certo? Será que vai? Ela não tá nem ligando, porque se ela conseguir se soltar, ela vai morrer, velho. Nem fudendo, né, cara, a última. Esse mapa é muito bom pra trap, velho. Se tivesse com timer, já teria morrido também. É, fica aí no chão, querido. Só pra fazer ela sofrer mesmo. Os caras vão querer lá rilar ela, fala: não, não me rila, eu vou morrer. Aí rila ela, ela morre. Opa. Essa aqui é a Maggie. Maggie não, Claudette. Confundi, velho. Parecia a Maggie P3, mas era a Claudette P3, velho. Beleza, ela tem que bater com o dash, mano. Senão eu vou perder minhas stacks. É bom, a Pig, eu save the best pra Pig, é sensacional. Eu falei no início do vídeo isso, né, mano. É muito bom, velho. Beleza. A outra tá... Tu viu a outra correndo lá pra tirar a trap? Será que ela consegue? Vamos ver se ela consegue, se ela vai morrer. Vamos ver, dá uma chance, dê uma chance pra ela, vamos ver. Ai, ai. Vamos ver se ela vai conseguir. Acho que aquela deve ser a última. Se não for aquela, ela morreu de fato, morreu. Não vai ter jeito. Dê uma chance pra ela, ela conseguiu tirar, que merda, velho. Que merda, ela conseguiu, mas agora você vai morrer então, que eu fiquei bolado contigo agora. Fiquei bolado contigo, querida, vem cá. Nossa, tava muito apita, tava... Achei que ela muito ia morrer, velho, mas ok. Então agora você vai morrer, querida, que agora eu fiquei boladão contigo, velho. Antijogo tu fazer isso, tá ligado? Ela vai correr pra minha direção. Ok. Beleza, queridinho, agora então morre, já que você não quer morrer pra trap, que era muito mais legal, morre no gancho então, né, velho. Pô, o cara maldoso, mano. Não deixou nem eu morrer pra trapzinha, né, velho? Ah, só pra dar o meu gostinho, mano. Ah, ela nem morreu no gancho. Ela nem morreu no gancho. Devia ter botado ela no gancho muito mais longe que eu conseguia. Eu não tinha certeza se ela morria, mano. Mas ok, né? Beleza. Ela já foi salvo. O Dwight salvou ela aqui. Os dois pular junto agora. Meu Deus, o que ela tá fazendo, velho? Meu... Ah, desce? Vou ficar aqui então. Não. Não tinha desce. Dei o cash nela, não perdi minhas stacks também.
Só se ela errou o DS, né? De repente ela errou. Eu não sei porque ela ficou ali em cima, mas ok, né, velho? É a vida, né, mano? Toma aí outra enganchada, então. De graça. Beleza. Olha, eu tô lá se rilando. Era ela que tava no bagulho, né? Vamos dar um chutinho aqui. Ela correu pra cá, não correu? É, correu pra cá. O que ela tá fazendo? Beleza, gastou a palha. Ela campou a palha, não sei porquê, mas ok, né, velho? Eu só acho essa mina, mano. Impressionante. Ela vai acampar na moralzinha, Palish? Vai, vai acampar na moralzinha, ok. Ok, né, velho? Quem sou eu pra negar? Pra julgar? Agora ela gastou as duas melhores Palishs do mapa, velho. Ah, não. Tem uma aqui que é muito boa também. Essa aqui é muito boa. Ela vai gastar também na moralzinha? Ela não tem reflexo, mano. Ah, não. Tem sim. Não tem tanto, não. Bad hard. Beleza. GG, mano. GG, velho. Ela caiu no bait muito fácil, mano. Não conseguiu chegar no bagulho a tempo. Porque eu só fiz assim e assim ela caiu, tá ligado? Mas GG, então, que eu não quis morrer pra trap agora, assim, morre aí. Ninguém merece, né, velho? Agora os dois correndo pra caralho lá. Agora vamos agachar aqui pra tentar pegar o cara de surpresa. Vamos ver se vai dar certo. Ó, ó, ó. Hello. Not today, not today. Beleza, vai. Cadê ele? Ah. Pô, ele foi pra um lugar nada a ver. Porra, not today. Essa foi foda. Ai, cara, muito bom, velho. Muito bom, mano. Na moral, que sensacional, velho. Que sensacional, mano. É muito arriscado fazer isso, mas deu certo. Ai, ai. Beleza, vai. Vamos pegar ele aqui. Nó? Nó today? Não, vem cá, vai descer não. Ai, ai. Vamos descer sim, na verdade, vai. Tchau. Alô. Ah, essa foi foda, mano. Na moral, é muito bom fazer isso, velho. Beleza, vai. A outra ali na bagulhinha é a obsessão. Vamos agachar aqui pra tentar pegar ela de surpresa, vai. A pega é muito boa, muito divertido jogar com ela por causa disso, mano. Tá, pra onde ela foi? Será que ela pulou a janela? De qualquer forma, vamos chutar aqui, ó. Ela provavelmente pulou essa janela aqui, vamos ver. Tá no cantinho aqui, será? Nossa, olha isso, é muito escuro aqui, mano. Se tiver alguém escondido aqui, eu não vou ver não, mano. Na moral. Caralho, é muito escondido, velho. Outro ele correu pra salvar, deu de cara comigo agora. 3-6, velho. Quase tomei o 3-6, hein, velho. Não vai conseguir pular a janela não, mas ela vai chegar na pallet ali. Ah, achei que ela só o tacando mesmo. Será que ela vai ficar lá? Vamos ver. É, ela só o correndo mesmo, vai. Então vamos dar volta por aqui, porque geralmente os caras ficam ali na pallet, tá ligado? Não sei porquê, é mais fácil ela fazer isso, tipo... Não ter que gastar aquela pallet, porque gastar aquelas duas também são ótimas pallet, mano. O bagulho é sempre tu não gastar pallet nunca, tá ligado? Tipo, o máximo, mínimo que você pudesse é gastar, tá ligado? Enquanto isso, ela gasta pallet. Não, mas agora ela precisou, tá ligado? Agora não tinha como, não tinha saída, velho. Mas não campem pallet, gente. É muita burrice fazer isso, mano. Cadê ela? Pera, do nada, Chaclodete. Pera, tem gente fazendo geral aqui embaixo, mano. Não vai fazer nada não, querido. Vem cá. Ali não tem mais pallet, ele já gastou, tá vendo? Ele tomou o hit e gastou essa pallet. Era só ele tomar o hit e vazar, tá ligado? Não precisava me estornar o bagulho. Mas ok, vai. Batemos nele rapidinho, recarregamos. Nossa, o Save the Best é uma tesão mesmo, né, velho? Aqui, GG. Ele tinha que ter ficado naquela pallet. Ah, ele vai ficar. Só que eu tô com Spirit Fury. Ele vai usar o Dead Rage pra chegar. Beleza, aqui é GG. Not today, no. Beleza. Aqui eu acho que ele já morre, mano. Eu acho que eu tenho certeza que ele morre, velho. Eu acho que eu tenho certeza, mano. Vamos ver. É, beleza. Morreu. Agora tá outro lá tentando tirar a trap. Eternamente. E outro tá lá no gerador. Ok, vamos agachar e vamos lá, vai. Podia ter agachado um pouquinho depois, mas ok, é a vida. Podia ter chutado aquele gerador também, mas eu não quero perder tempo. Sem paciência. Sem tempo, irmão. Sem tempo, irmão. Será que ela vai acabar lá? Não, porque eu chutei. É. Vamos nela então, vai. Aqui tem pallet, né? Achei que ela ia ficar aqui porque ela não ficou, mano. Ela ficou nos pallets e no ela não ficou, mas ok. Então tá bom, viu? Agora ela não quer gastar agora, ela fez certo. E agora nesse ela chega. Ok, então se ela não quis tacar, agora ela vai cair numa endgame, né, mano? É, querida. Beleza então, né, mano? Não quis tacar, velho? Tem que tacar, mano. Aqui é mais endgame puro, ainda mais que eu sou uma pigzinha baixinha, velho.
Eu entro na mente do cara e bato nele, não tem essa não, velho. Vai, acho que ela é a segunda dela, pode ser que seja a terceira. É a terceira mesmo. Será que a gente acha a Hatch ou vai mais um fugir pela Hatch, velho? Ah, a Hatch tá aqui, nossa, não é que a gente achou mesmo, velho. Que delícia. Só esperar agora ela morrer. Aí eu fecho a Hatch, subo lá e fico pra trás dos portões e GG, mas não tem mais o que fazer não. Beleza, vai, vamos ver. Tem uma escadinha que tem. Os portões desse mapa são sempre em cima, nunca são embaixo. Por que, né? Se embaixo, imagina, um embaixo ou um em cima. E essa é GG pro Survivor. Vamos dar uma olhadinha lá. Ninguém lá. Vamos dar uma olhadinha naquele. Será que eu consigo patrulhar de boa, mano? Só se ele já estiver no portão, né? Tipo, eu fechei, ele já tá no portão. Aí ele consegue fugir. Ih, mano, os portões estão perto, hein, velho. Não tão tanto, não, mas estão consideravelmente patrulháveis. Vamos ver se... aquele ali que tá ruim de ver, né? Dá uma olhadinha aqui, ninguém. Agora é só ficar patrulhando fazendo isso, velho. Ih, achei. Achei. Você tá aqui? Eu sei que você tá aqui. Vem cá. Cadê, velho? Nossa, tô puto, hein? Eu vi o rastro, velho. Oh, raio, mas eu vi teu rastro, querida. Agora sim, a gente pode bater nela sem ser o dash, não tem o que fazer. Ela é a última, né, velho? Obsessãozinha. E aí é GG, mano. Acabou, não tem mais o que ela possa fazer, não tem mais. Ela vai ficar só correndo infinitamente até morrer. Se eu não pegar ela, a entidade pega, mano. Já era, aqui é GG, mano. Boa, o que você vai... me senti um idiota agora. Tá bom então, né, velho? Eu não sei porque que ela não... Meu Deus, mas só que, né, velho? GG, vamos enganchar só pra ganhar mais ponto mesmo. Podia até deixar morrer pra entidade, mas pô, vamos, né, ganhar mais pontinho. Ganhar mais pontinho, né, velho. A entidade quando mata, a gente ganha um pouco menos de ponto. Enganchar a gente ganha mais. E aqui é a segunda dela, né. Acho que ela não morreu no gancho, não lembro. É, morri assim. Enganchamos cada um 3 vezes, então a gente fez 8 mil pontos na categoria de gancho, que delícia, mano. Beleza, mano, GG. Carai, viu? Que partidinha legal, mano. Pena que aquela mina não tinha morrido pra trap, né? Mas foi bom que eu fui mais ponto. Mas é legal quando mata na trap. Vamos ver, ó. 8 mil aqui, aqui. Nossa, quase fiz 8 mil. Que eu fiz uma chase. Ah, não. Essa aqui é de chase, ó. 8 mil quase em cada. Em todas, hein? Fizemos 31 mil pontos. Caralho, que partida, hein, velho. Mas então é isso, gente. Bora pra segunda partida. Que agora tem 2 partidas. Eu não quero nem saber, velho. Não pediram solta 2 partidas. Não, tá aí. 2 partidas por vídeo, beleza? Videozinho de meia hora. Vocês gostam com você. Então é isso, gente. Bora pra próxima partida. Ok, bora lá. Bora lá. Caímos no Auto Heaven, mano. Auto Heaven. Vamos agachar aqui então. Não vamos dar mole, né, velho? Pode ser que tenha nascido gente ali. Conforme o tempo você vai acostumando com os mapas e você vai sabendo pra onde, tá vendo? Realmente tem gente aqui. Você já consegue prever geralmente pra onde os caras vão. Nossa, mas foi quase que esse cara tomou um catch, velho. Foi muito quase, mano. De verdade, velho. Pera, esbarrei alguma coisa. Foi na fogueira aqui. Mano, tem mais alguém aqui, não tem? Tem gente aqui, mano. Ah, tá. Tem gente aqui mesmo. Ok. Ok. Sabia, velho. Pedi que eu vou dar a volta, ele não vai pular. Ele pulou, velho. What the fuck? Ele tava me olhando. Ele me viu dando a volta, velho. Por que que esse cara fez isso? Mas ok, né, mano? O cara tem 500 AQI, velho. O cara tem 500 AQI, mano. Ah, ele é obsessão. Nem vale a pena ir nele, então, velho. Nem vale a pena ir nele. Vamos vazar dele. Ele era obsessão. Pera, eu tô vendo gente aqui se relando. Ok. Ah, ele tem balance land. Ok. Pulou a janelinha. Agora vamos pular aqui também. Oh, yeah. Não tem dead hard porque ele tem balance land. Já acabaram o geradorzinho já. Beleza, vai. Vou me botar a trapzinha nele então, né? Porque os caras vão voar com o gerador, esse pai, mano. Se pá, os caras vão voar com o gerador, não tô nem um pouco afim. Vamos botar ele aqui no gancho então mesmo. E vamos ver aqui, ó. O cara voltou pra aquele gerador. Tá, tem 2 pessoas naquele gerador lá, ok. A gente não pode ir no Jeff, porque o Jeff é obsessão. A gente tem que ir alguém que não seja o Jeff. Ok, eu tenho que bater nele agora. A gente só foi nele agora porque ele deu muito mole, mano. Ele jogou muito mole. Ok. A gente bateu nele com bagulho pra não perder nossas stackzinhas. A Claretinha aqui tá acuada, coitada. O que ela tá fazendo com o runner do mapa, eu não sei, mas ok. Tomou ele... Ué, tá fuck, querida, tudo bom? Como é que você tá? Como é que tá a família, velho? O que que ela tá fazendo, meu amigo? Mas ok, vai.
Uma trapzinha então, porque ela merecia uma trapzinha agora, né, velho? Ela é porque ela tá gemendo. Se eu tivesse com a Iron Will, talvez eu perdesse ela ainda. Não, não ia perder ela ali, não. Ia ser muito difícil, mano. Ela tentou, né? Ela tentou, mano. Por isso que eu não jogo stealth. Jogar stealth às vezes é meio arriscado, na verdade. É mais arriscado do que você ir pra cima do killer e chamar pro looping. Tá ligado? Porque se o killer te ver, tu vai ficar, meu Deus, como é que ele me viu? Aí você vai morrer, tá ligado? É assim a vida, velho. Beleza. Tacou na moralzinha. Sabendo que ia tomar o hit, ela atacou, não sei porquê. Não sei porquê, mano. É só tu tomar o hit, mano. Tu ganha mais tempo. Nossa senhora. Tu ganha mais... Ah, não. Sabia. É, vamos quebrar aqui então, velho. Vamos quebrar aqui então, porque essa parede é muito boa. Não vale a pena ficar nela, não. Pra onde a Maggie foi? Eu não sei. Deve ter alguém vindo salvar ela. Pela lógica. Ah, o outro tá aqui. Vai ter que tacar a cheque agora. Caralho, concentrei agora, meu. O cara usou Dead Hard. Vai, agora GG. Ele vai entrar no armário. Ah, não entrou não? Eu entraria. Ok, vai. Vamos botar... Caralho, o cara teleportou, mano. Vocês viram? Caralho, o cara sumiu na moralzinha, velho. Ok, vai. Vamos lá. Salvar a mina lá agora. Vamos botar ele aqui. Será que vão ligar algum gerador por agora, mano? Tomara que liguem, na verdade, velho. Mas se não ligar, eu posso ganhar a partida também, né, velho? Vamos lá. Tá os três lá rilando, mano. Tava os três lá rilando. Depois vai me chamar de camp. Ó, voltou pro gancho. Tava nós três aqui, mas tu tinha que ir lá na escavadeira lá. Escavar. Os caras vão pra cima de mim como se eu fosse tunelar o cara, né, velho? Os caras tão mal acostumados pra caralho, mano. Ok, achei que ele ia cair no beijo, mas ele só correu reto mesmo. Ele nem tava olhando pra mim. Vamos nele então tentar distribuir o máximo de hit possível. Beleza. O que ele tá fazendo da vida dele? Tá, achei que ele aprendeu um godinho, ok. Ele tá indo pra um lugar que é muito ruim, mano. Na moral, essa parte aqui é horrível. Não, ele tá tentando usar o balanço, né? Mas ele não vai conseguir, velho. Nossa, jogou muito mal agora, amigo. Jogou muito mal, velho. Vamos guardar essa trap pra alguém depois, mano. Que agora não tá dando certo botar as trappers, não, velho. Beleza, vai. Eu chamei ele, eu tô lá se rilando. Os outros dois estão lá também. Vamos voltar lá então. Os caras estão ficando se rilando no gancho, o que é bom pra mim. Porque enquanto eles estão salvando e se rilando, eu tô derrubando alguém, enganchando. Então eu vou sempre ter uma chase. Se você for pela lógica, né, mano? O cara virou matemático agora. O cara tá trabalhando com lógica, probabilidade aqui no DBD, mano. A aula de matemática é com salvação, né, velho? Não tem como, ó. Agora a gente fez assim, ó. Gira o mouse máximo, puder e pronto, tá vendo? Não tem como ela fazer nada, velho. Entendeu? Ela buga, ela fala, mano, o que essa quilha tá rodando igual um peão, velho? Caramba, achei que alguém salva ela. Meu Deus do céu. Ok, vai. Engancha ela aqui. Eu tenho que tentar eliminar alguém agora que o jogo vai ficar muito fácil pra mim. Ó, tá o estrela se rilando, tá vendo? É o que eu tô falando, mano. Engancha alguém, vejo no barbecue, os caras lá no gancho, volto, acho alguém. Aí vão lá salvar a Nia. Enquanto estão salvando a Nia, já tô derrubando outro, botando no gancho. É assim, mano. Os caras não fazem gerador com isso. Ó, agora ela tinha deliverência e acabou com todos os meus planos, velho. Acabou com todos os meus planos. Tipo, acabou tudo. Vamos botar a trap nela aqui, ó. Deliverance, pra quem não sabe, é porque ela foge do gancho sozinha, mano. Depois que ela salvou alguém, ela vai ter DS, obviamente, né? É bom que agora trocou obsessão, eu vou poder ir naquele Jeff sem ter que dar o dash nele, né, mano? Deixa esse cara aqui um pouquinho em paz. Pena que foi ele que a gente achou. Logo o cara que tinha acabado de ser salvo, mas ok. Tem gente aqui, o cara correu pra cá. Atrás do bagulho, a coletinha tá safe, né? Sabia, eu sabia que ela ia estar aqui atrás, mano. Na moral, vai me chamar de hacker. Ih, caralho. Esbarrei no botão aqui sem querer, mano. Eu soquei o mouse com meu punho agora, velho. Eu chutei o mouse com meu punho. Eita porra, what the fuck? What the fuck? Vai pular na moralzinha? Vai, vem cá pra te dar um catch, vai. O que você tá fazendo, querida? Ok, mano. Ok, né, mano. Tá, agora tem duas traps ativas. Que delícia. Vou ganhar muito tempo com isso, mano. Ganchinho, obrigado. Achei que não ia ter gancho, mano. Só que acabou minhas traps já. Se tirarem, é GG, mano. Não tem mais o que fazer, velho. As traps foram pra Jojoba. Agora o cara tá lá tirando a trap. Esse aqui tá aqui se rilando. Ele é a obsessão? Não, não. É a Nia. Achei que era o Dwight aqui. O que ela vai fazer agora? Eu não sei. Será que ela vai ficar... Meu Deus, agora ela pensou rápido. Ela imaginou que eu pudesse fazer isso e eu fiz mesmo. Ok, eu até ia dar a volta normal, mas eu falei, será que ela vai cair nisso? Tá, agora tá esperta. Mas tá me entregando todas as paletes, né, velho? Então agora eu vou ter que mudar um pouquinho meu estilo de jogo. Olha o Dwightzinho aqui, ó. Não era essa, querido. Ele é obsessão, vamos dar um dashzinho nele aqui, então. O que você tá fazendo, querido? Vai quitar? Desistiu da vida? Desistiu, o que que eu... Fala pra mim o que aconteceu, fala. Hã? Sério? Ah, entendi, a família, né?
Não, pode crer, eu entendo como é que deve ser isso, mano. Eu entendo como é que deve ser isso da vida. Vem cagar nessa porra, vem que eu tô putinho, velho. Vai, vamos enganchar ele aqui, vai. Será que ele já morre? Ah, ele quitou, ele já morreu então, é. Ele já morreu botando gancho aqui em GG. Ele só tirou a minha chance do barbecue, né, mas ok. Ai, ai. O cara não quis se abrir comigo, né, mano. Morreu então, né, velho. Falta um fucking gem, mano. Acabou minhas traps, agora eu tenho que jogar no puro mind game mesmo. Meu pembo. Desce? Ah, tá, obrigado. Ai, caralho, viu? Agora eu não posso mais ir nela. Meu Deus do salba. Eu não tô entendendo mais nada. Eu não quero mais jogar. Eu acho que eu nunca mais vou fazer vídeo. Acho que esse é o último vídeo que eu vou fazer. Sério, nunca mais. Chega. Pra que eu vou continuar jogando isso, mano? Sério. Meu Deus, eu não quero nem mais ganhar essa partida. Pode fugir aí, faz gerador e foi, mano. Já tô feliz, já. Caralho, viu, mano? Que bagulho engraçado, velho. Ok, vai, vamos lá. Vamos brincar, Jeff. Vamos brincar. A gente dá a volta por aqui. Só que falei que aqui tem 3 T-Wall, né, mano? 3 T-Wall, velho. Ok, caiu. Ele tá pulando todas, mano. Achei que ele ia esperar meu double back, né? Mas ele tá pulando tudo, velho. O cara é uma lenda, mano. É só dar double back, então. What the fuck, velho? O cara caiu no bait agora, mano. Eu fiz um bait tão escroto e ele caiu, velho. Beleza, né, mano? Quem sou eu pra jogar o cara, né, velho? É a primeira ou a segunda? É a segunda dele já no gancho. Beleza. Agora, eu vi a outra por aqui. Ela tá aqui, tá bom? Ela deve estar salvando ele até agora, assim, tipo... Enganchei e salvou, não? Ok. Os geradores estão... É, não estão tão perto um do outro, não, mano. Não estão tão perto. Eu sei que a outra tá aqui, mano. Eu tenho certeza absoluta. Eu vi. Vocês viram também? Vocês viram também ela por aqui? Eu vi, mano. Mas vamos fingir que não vimos. Vamos vazar, né? Ô, oh, ih, caraca, ih. Não tá ali, não. Ali, ó. O resto dela ali, ó. Olha o rastrozinho dela ali. Caramba, ela vazou tremendos então, porque ela tava ali, velho. Tá correndo tremendos? Ok, querida, tudo bom? Será que ela tá indo pra hatch? Ele se matou por causa disso? Eu tô com Spirit Shield, né, velho? Será que ela achou a hatch? Ai, meu Deus, tô nervoso. Tu não acha a hatch, não? Não acha a hatch, não, por favor. Vou ficar tão triste se você achar a hatch. Mas você não achou, então, é GG, amiguinha. Beijo pra você! Caralho, viu? GG, mano. Que partida engraçada. Que bagulho engraçado aquela Claudette, mano. Ah, é muito bom, de verdade, velho. Muito divertido, mano. Caralho, viu? Que bagulho engraçado, mano. GG, então tá aí, gente. Duas partidinhas de pig maravilhosas. Foi muito engraçado, na moral. É muito divertido. Jogar de pig é um bagulho muito legal, de verdade, mano. Eu recomendo vocês jogarem, comprar e jogar, que é muito bom, de verdade, velho. Então tá aí, espero realmente que vocês tenham gostado desse vídeo. Me diz aí nos comentários se vocês querem que eu traga mais vídeos de pig com aquela build que eu falei pra vocês da trap de tentar explodir várias cabeças. É bem divertido, bem legal trazer um vídeo assim, diz que vocês querem, tá bom? Fechou então isso, espero realmente que vocês tenham gostado. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço. Hold my head up.